fazer parte de um dos maiores cartões postais de Itapuã. Não é querendo me gabar, mas aqui é um dos lugares mais tranquilos de Itapuã e eu posso provar. Vamos comigo? Hoje eu vou apresentar para vocês essa linda residência que está muito próximo à praia e faz fundo com o rio Saimirim, localizada na Barra do Saí, na rua 60. Para quem gosta do contato com a natureza, esse lugar é ideal. Entrando no imóvel, a gente já se depara com a sala, copa e cozinha em conceito aberto. Na parte inferior também nós temos esse banheiro completo. O imóvel é super arejado e super iluminado. Anexo à copa e à cozinha, a gente já vai ter integrado essa área de lazer maravilhosa. Além de nós termos aqui uma vaga de garagem bem espaçosa, temos essa área aqui que você poderá desfrutar momentos incríveis com a sua família. Não tem como estar aqui e já não entrar no clima de verão. Olha só que espetáculo de lugar! São 720 metros quadrados de terreno. E daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês a cereja do bolo. Na parte superior do imóvel, são 3 dormitórios, sendo uma suíte e um banheiro social. Todos os dormitórios possuem sacada. Um deles faz frente com a rua 60 e os outros dois frente para o rio Saimirim. Além desse sobrado te trazer muito conforto e tranquilidade, ele ainda pode te proporcionar uma vista panorâmica do rio Saimirim. Vamos comigo? Olha só esse terraço! Imagina agora você desfrutando tudo isso com a sua família. Algumas cadeiras de vime. Agora eu quero apresentar para vocês a cereja do bolo. Para quem gosta de contato com a natureza, esse sobrado já demonstrei que é ideal. Mas agora, para quem gosta ainda de pescar, venha comigo! Esse terreno que eu acabei de mostrar para vocês, ele faz fundo com o rio Saimirim e é totalmente preservado. E ele é de uso exclusivo desse lindo imóvel.